Daqui a pouco eu tô virando hippie, gente, morando no meio do mato, com dreads e usando roupa feita por mim mesmo de planta. Então, sobre o que eu quero falar com vocês essa semana? Eu quero falar sobre consumo exagerado e a nossa mania de querer comprar coisa demais que a gente não precisa. É claro que isso é uma ideia nova que veio pra mim, porque eu trabalho com moda. Meu início de moda, eu queria comprar tudo, queria ter roupa caríssima, queria ter bolsas de marca, queria, tipo assim, era o sonho de vida ter uma bolsa da Louis Vuitton, sabe, esse tipo de coisa. E hoje em dia eu olho pra isso e falo, gente, pelo amor de Deus. Eu tinha um Nokia E63, sei lá qual que era. Ele era ótimo, gente, era um dos melhores celulares que eu já tive. Mas quando eu entrei pra moda e comecei a trabalhar, e eu vi que todo mundo que trabalhava comigo tinha um iPhone, eu pensava, gente, eu vou ter que comprar um iPhone, senão esse povo vai achar que eu sou estranho, senão eu não vou encaixar no meio disso aqui. Eu tenho que mostrar riqueza através de ter um iPhone. Olha as coisas que a gente pensa, gente. Eu não dou conta, a gente é besta demais. Um novo iPhone que tá aí, R$4.000. A gente precisa ser um iPhone, não pode ser um Android. Você não pode comprar um outro celular que é equivalente, que funciona tão bem, etc. Você não pode ter um modelo mais antigo do iPhone. Você precisa realmente ter um iPhone 6 Plus 128 GB? Querer, todo mundo vai querer. Mas precisa? Não precisa, gente. Vou comprar um iPhone, porque o iPhone é mais legal. As pessoas vão gostar mais de mim que eu tenho um iPhone. Isso existe, gente. Isso existe. Isso é triste. Esse é o nosso mundo de hoje. É o consumismo de hoje. E é uma coisa muito ridícula. E falando de roupa, eu doei um tanto de coisa. Já tô, na verdade, ainda não entreguei, mas tá tudo separado aqui. Tanto de coisa pra doar, tanto coisa de produção e tal que eu tenho guardado. Eu montei meu bazar online, que eu tô vendendo algumas coisas. Se vocês quiserem, o link tá aqui abaixo. E eu vi um vídeo de uma menina, que eu não lembro o nome dela aqui agora, mas eu vou pôr o vídeo aqui abaixo, que ela fala sobre você ter 10 peças essenciais no seu guarda-roupa. Uma calça preta, uma camisa branca, uma camisa preta. E você tem até umas 10, 15 peças a mais pra complementar essas 10 peças. E é só isso que você precisa. E você vai perceber que você não vai ficar comprando por impulso, você não vai ficar comprando um tanto de coisa. Você vai comprar aquilo que tem a ver com, com o estilo que você quer manter. Entendeu? E eu achei isso super interessante. Eu achei que tem tudo a ver com o que eu tava precisando. Achei incrível, moço. Esqueci seu nome, mas você arrasa. Esse vídeo da menina é do TED Talks, gente. Eu tô amando o TED Talks. Tem tantos assuntos diferentes, de tanta gente incrível. É muito legal. Então, além do vídeo dela, tem um vídeo de dois caras que eles falam sobre minimizar a vida, sobre o excesso de coisas que a gente tem e tal. E eu vou deixar aqui abaixo pra vocês verem também, que também é interessante. Eu não sei vocês, mas eu tenho mania de chegar no shopping e eu vejo uma coisa em promoção, eu compro. Independente de precisar ou não, de querer muito ou não, só de estar em promoção eu compro, sabe? Parei com isso, já tem um tempo. Eu vou no shopping agora, eu preciso confessar que eu tenho até um pouco de preguiça. Eu vou lá e fico assim, gente, o que eu tô fazendo nesse lugar? E uma coisa que eu tô querendo fazer agora em relação à roupa é priorizar designers novos e independentes de empresas pequenas que preocupam muito em qualidade, assim, acabamento. Pode ser um pouquinho mais caro, mas pode ter certeza que está comprando uma coisa que é muito boa, porque as pessoas, elas têm um cuidado muito maior no início, assim, de carreira, quando é novo designer e tal. Eles não preocupam com preço, se preocupam com a qualidade, com como a peça vai sair. E você consegue ter uma coisa diferente, que nem todo mundo vai ter, porque a produção é pequena. Sem contar que você vai ajudar os pequenos produtores, que eu acho que é uma coisa que é muito legal hoje em dia, porque tem muita empresa muito grande aí ganhando milhões, escravizando o pessoal, e eu não acho que isso tá certo, não. Se eu conseguir, eu quero viver, tipo assim, dentro de 3, 4 malas. Acho que até menos, gente. 2, 3 malas. O resto é frívolo. A gente não precisa. Se um dia eu quiser falar assim, ah, vou mudar pra Irlanda. Junto todas as minhas coisinhas ali, que é pouca coisa, vou embora. E é isso. Eu ainda estou nesse processo de desapego. Eu vou confessar que não é uma coisa assim tão fácil que eu tô falando aqui, assim. O Daniel até fala que eu tinha que ser convidado pro programa do Acumuladores, sabe? Mas eu juro que eu já melhorei bastante nos últimos meses, e eu consegui me livrar de bastante coisa, e eu tô me livrando de muita coisa ainda. Uma dica pra quem é acumulador, que nem eu, é fazer aos poucos. Então, tipo assim,
pega uma prateleira do seu estante, faz ele num dia, aí no próximo dia faz outra prateleira. Ou então, tipo assim, escolhe um móvel, faz no final de semana, um gaveteiro, faz ele no final de semana, depois você faz um pedaço do armário no próximo final de semana. Porque se você for aos poucos, é muito mais fácil você conseguir. Porque eu, quando eu vou arrumar tipo, meu quarto inteiro tudo de uma vez pra separar as coisas, eu fico transtornado e ansioso, eu não consigo fazer nada no final das contas. Então vai aos poucos. Melhor. E esse dinheiro que vai sobrar de gastar menos nas coisas, a gente guarda pra fazer viagem. Pra gastar em momentos e não em coisas. Entendeu? Porque a vida, gente, é muito curta. Você ficar gastando 4 mil reais no iPhone, sendo que esses 4 mil reais você compra uma passagem pra passar um mês na Europa. Se vocês quiserem me acompanhar nesse processo, vambora, gente. Vambora fazendo. Vão doar umas coisas, vão vender umas coisas, montar a lojinha, botar pra vender, botar pra fora, dar pros amigos. Mas é isso, gente. Eu acho que eu falei bem nesse vídeo, não tenho certeza absoluta. Esses vídeos de falar de coisa séria, eu fico super nervoso e ansioso antes de fazer, porque eu tenho medo de eu falar muita merda e falar, não expressar o que eu quero dizer. Mas eu acho que deu, né? Mas então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de curtir, comentar, inscrever, mandar um beijo, só lá no Insta, isso aí. Então tá. Então beijo, gente. Até semana que vem.